dia, tarde, noite, pessoal, eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje com peruas cantando no plural. Elas estão cantando desde manhã, gente, provavelmente para botar, né? Só que eu tô achando, pessoal, que nem, por exemplo, que elas estão atrás de um macho, entendeu? Porque elas estão, esse canto é justamente para chamar o macho, para falar assim: eu estou em postura e eu preciso de você, meu filho. Só que olha só onde está o peru, nada preocupado com isso. Ó, elas estão aqui enlouquecidas, enquanto isso ele está o quê? Sendo um ganso, lá junto com os gansos, tá vendo? Não está com o leco aberto, não está fazendo glu glu glu, não está nem preocupando com as peruas aqui. E isso para a gente também é preocupante, né? Porque sinal de que não vai nascer os ovos. Ô, judiação, minha filha. O que eu vou fazer? Eu vou soltar o filhote. Hoje acabou de amanhecer o dia praticamente, a gente está na parte da manhã. E o dia hoje tá bom, né? Graças a Deus. Tá com um solzinho legal. E eu vou soltar os piruzinhos. Quem sabe um dos machos anima, pessoal, e empolga, né? Porque esse aqui, por exemplo, tá sabendo onde tá, ó. Tá de boaça aqui, ó. Nem esquenta a cabeça. E o dia hoje está lindo, com o céu maravilhosamente ensolarado, parecendo um dia do mar. Ô, gente, saudadinha de uma praia, viu? Que saudade de uma praia. Oi, Tupan. Já falo com você, tá? Deixa eu só soltar os piruzinhos aqui. Vem, bebês. Bebezões, né? Ó, eles estavam ficando aqui dentro, né, gente? Porque eu tô tratando deles, né, logicamente, com ração, né? E aí, como eles têm que tratar todos os dias, aí fica mais complicado de tratar com as galinhas junto lá no galinheiro, né? Então eu fecho, deixei eles fechados aqui também porque tava chovendo, né? Agora o tempo deu uma estabilizada hoje, inclusive liguei pro cara do gesso, parece que ele vai vir hoje, gente. Graças a Deus. Aí se ele for vir aqui, a gente vai dar um pulo lá, beleza? Pra acompanhar, não pra acompanhar, só pra abrir a porta pra ele lá que a... Como chama? Tá fechado lá, trancado. Vamos? Olha que branquinha, gente, coisa mais linda. Vambora, vamos, vou deixar aqui. Vocês vão sair sozinho? Vou ter que tirar vocês pelo jeito, né? Vocês têm medo? Bora então, vamos. Vamos. Que sujeira que tá a casa de vocês. Eu vou aproveitar depois, só vou dar uma limpada aqui, porque eles vão dormir aqui de novo, entendeu? Eles vão... Só vou deixar elas durante o dia pra passear, mas durante a noite eu vou deixar eles dormindo aqui também. Vai que chove, né? Toda noite tá chovendo. Gente, ontem não choveu. É, assim, deu um chuvisqueirinho só. E hoje não choveu, então hoje é um dia muito bom pro homem do gesso vir, hein? Tô torcendo pra dar certo, bora. Antes tinha medo de sair, vocês lembram? Começava até a pular. Hoje já toma de boa. Aí eu tô com um pouco de braquiara lá, gente, que eu vou colocar aqui de novo pra eles. Pera lá, vamos. Aí eu vou colocar pra eles a braquiara. Isso, vamos, empolga, vem, galera. Empolga, faz barulho de peru, faz gru-gru. Os machos não vêm fazendo gru-gru, nem fazendo rodinha ainda, gente. Mas já tá na hora, hein? Vamos. Oi, Tupanzito. Tá pegando sombra em você, meu amor. Peraí, com o peru pra trás. Vai. Isso. Oi, Birubiru. Oi, Birubiru. Olha como é que tá as peninhas do Birubiru já, gente. Tá grandinha já, hein? Deixa ela levar os perus, tá? Eita, ó, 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 ó. É a fêmea. Puxa, tá fazendo isso, é o macho. É o macho. Tá abrindo o leque. Oh, meu Deus. Glu-glu-glu, eles não estão fazendo, não. Nossa, tá tudo quebrado aqui, isso mesmo, gente. Minha casa caindo nos pedaços. Estão comendo pedrinha. Ai, vamos ver se ela vai dar uma acalmada. Já veio aqui junto com eles, entendeu? Vai comendo pedrinha, gente. Eles precisam de pedrinha para ajudar na digestão, né? Vamos tomar um solzinho. Olha lá, ó. Vamos. Ah, lá vai ela encrepar, gente. E daí se ela faz isso ou não faz isso? Se ano novo faz isso, aí acaba ficando com medo. Faz gugugugu, dois. É, os que estão abrindo aqui, gente, é os dois machos. E ano novo, que é uma fêmea, mas desconsidera ela. Ah, vai querer brigar com ele de novo. Ela é encrenqueira, essa fêmeazinha, gente. Gente, que ele tá tão lindos, né? Ó, já foi pra cima dela. Isso aí, galera. Isso aí. Eita, lasqueira. Ano novo, não. Não vai atrapalhar a bagulha. Ela vai acabar atrapalhando aqui, gente. Misericórdia. Ó, você também tá atrapalhando. Vai ser que igual ano novo. Brava, gente, essa peruazinha. Que é isso, ano novo? Parece um macho. Querendo encrespar com os outros. Posso, Pavão? Ó. Estão atacados hoje, hein?
Eita, lasqueira, faltava essa, não, não vai brigar com ele não, porque aí você tá empolgado aqui, você vai atrapalhar os esquemas nossos, vai. Vai atrapalhar os esquemas não, vai, esconde lá atrás de chuchu, vai. Isso, vocês estão querendo ir atrás também, hein? Aí você fala assim, cadê o territorialista, gente? Olha lá o territorialista, ó, todo preocupado com os perucos que estão aqui, ó, tentando roubar o território. Não, ano novo, para com isso, moça. Ei, mas é encrenqueira, para, não, vai pra lá, vai lá brincar com essas coisas, vai. Não tô nem um pouco preocupado, pessoal. Eita, que ela vem lá de novo. Ô, bichinho encrenqueira. Vai pra lá. Vai brigar com eles, não. Deixa eles em paz. Bom, gente, estão andando aqui pra baixo e pra cima. Ela tá cantando ainda. E eles estão fazendo leque devagarzinho, né? Ó. Tá mais pomposo agora, o macho branco parou por enquanto. Começou de novo. Bom, pelo menos estão atrás dela, né? Que é um ótimo sinal pra gente. Faz rodinha, faz tic-dum. Tá lasqueira. Ó, tá vendo só como é que eles estão mais ativos do que o macho adulto, gente? Eles entenderam o negócio, entendeu? Sabe o que tá acontecendo, sabe que vem vindo filhote por aí. Mas eles que eles são muito novos. O que é isso, gente? Isso é um macho ou é uma fêmea? Ela é uma fêmeazinha, até onde eu sei, gente. Só que ela é enfesada. Será que é um macho? Ai, misericórdia. Apertava essa, hein? Pra ter me enganado. Já vai encrespar com o irmão. Vem pra cá, vem. É ano novo que vocês têm que focar. Quer dizer, ano novo não. Ano novo é bravo. Vocês têm que focar na Natalina, tá? Eita, lapira. Gente, tive que sair lá dos perus correndo. Meu irmão falou assim, Guto, a galinha tirou pintinho. Só que essa galinha é muito arisca, né, gente? Então tem que ajudar a descer aqui os pintinhos. Eu vou deixar... Eu queria mostrar pra vocês eles. Vamos pra lá de cá, que daí ela vai atrás da gente, pessoal. Pera aí. Olha meu pé de açafrão, tá com flor, gente. Vamos pra cá. Calma, cadê ela? Gente, essa galinha, ela é muito arisca. E tirou os pintinhos dela. Ixi, daqui ela vem aqui pra me bater. E os pintinhos vai sair a mesma coisa, pessoal. Arisca do mesmo jeito, tá? Depois ela acostuma, ela fica mais mansa, tá? Então, ó. São todos samantinhos, tá? Nasceu esse samantinho, muito fofinho, por sinal. Vai ser centena no pé. É um samantinho legítimo, porque ela é uma sementinha legítima, né? E o pai também é. Deixa eu ver. Perna curta? Não. Samantinho também normal. Lá vem ela. Mais um samantinho normal. Ela tem tupete, essa galinha, pessoal. Vamos ver se esse filhote vai ser. Vai ver mais escurinhos. Um samantinho meio cinza. Tá começando a sair essas linhagens meio cinza, né? A crista dele vai ser uma crista serra, tipo de Nagasaki, né? Deixa eu ver. Esse aqui é engraçado, parece uma saracura, gente. Vamos afastar que ela vai vir aqui, pessoal. Peraí. Quer ver? Ela é muito arisca, gente. Ela já veio chamar eles. Tá lasquinha, galinha brava. Aqui, gente, ela já vai ficar com medo do cafezal. Vive por lá, vai viver por lá. Vem só pra beber água, às vezes pode ser que ela pegue uma raçãozinha. Enquanto eles não ficarem grandinhos, ela não vai voltar, entendeu? Ela é muito arisca, essa galinha. A gente achou ela faz pouco tempo, né, pessoal? Chocando. Bom, lá tem água, só não tem ração. Então vou levar uma raçãozinha pra ela aqui, pegar um pouco na mão aqui. Se ela pega, mas é difícil, pessoal. Tem que colocar a ração e sair. Não pode ficar em volta que ela não gosta. Nossa, gente, eu tô suado de manhã. Ela cisca todos os filhotes dela, gente. Ela arisca. Mas ela cria. Tem um peão ainda pra trás. Ah não, que tá piano não é dela não. Tá piano é os do maiorzinho, os da outra galinha. Ou não. Ixi, deixa eu ver. Será que ficou um ninho pra trás? Eu não vi. Tem um perdido por aqui. Gente, tem um pra lá. Nossa, gente, ficou um pra trás. Será que caiu? Peraí. Peguei. Olha, gente, esse daqui, que lindo que ele é. Tava perdido. Olha a cor dele, gente, que lindo. Ele é perfeito. Ai, ela vai me bater. Ai, desculpa, tá? Ai, achei um maracujá. Viu? Falei que ela era arisca. Aqui. Tem mais um aqui, ó. Vai lá pra dentro. Maracujazão, gente. Tem um pé aqui em cima. Isso aqui tá podre, tá bichado. Ó, tá com furo. Eita.
Valeu, bichinhos. Mas esse daqui tá bom. Esse tá ótimo. Parece que tem mais um ali. Tá bichado também. Ali, vocês estão vendo? Vai, a gente levou uma porrada da galinha. Bom, pessoal, ó. A perua tá quieta, tá vendo? Interessante. Gostei. Quer dizer que tá mais tranquilo. Tomara que os machos façam a função deles, né? Ela tá cantando. Ó, aproveita que a gente tá mostrando os samantinhos aqui. Não são samantinhos, né? Tá faltando, acho que uns 4, 5, gente. Não, 3. Tá faltando alguns. Ah, isso fica pro jardim meio separado, gente. Então, depois que eles se juntam, né? É, aqui vai ser mais macho que eu tava imaginando. Esse cinzinho amarelinho vai ser o machinho também, gente. Ó o peladinho, gente. Tá faltando alguns samantinhos amarelo, uns branquinhos. Tá faltando também o pescocinho pelado, né, do coração campeiro. Mas eles estão aqui, gente. Hoje de manhã tava tudo aqui em volta. Eu até joguei um milho pra eles comeram, mas eles são doidinhos por causa de ração, né? E aí, no caso, a samantinha mãe já abandonou eles. Então eles já estão totalmente independentes, né? Só entre eles aqui. Vocês estão vendo que tem alguns aqui que tá mais formadinho do que os outros? Justamente porque teve diferente tamanho que a gente colocou pra Golden criar, né? E a Golden já, acho que se não tiver com o ninho, tá procurando, gente. Eu vi ela cantarolando pra baixo e pra cima hoje, né? Mas aí se a gente achar o ninho dela, que a intenção nossa é procurar rechar, é pra não tirar mais samantinha. A gente tá com muita samantinha aqui, gente. A gente quer colocar ovo de galinha, mano, caipira, entendeu? Nossas samantinhas são bons pra criar mesmo. Então, por exemplo, esses 3 caipiras que ela criou aqui, eles estão indo super bem, os 3. Acho que eu vi o carijó ali atrás, ali, pessoal. Ah, ele tá ali no meio do jardim, ali, escondidinho ali, tá? Deixa eu ver se eu acho ele. Vou mostrar pra vocês. Ele tá lindo também, gente. Cadê ele? Eu vi buia dele aí. Cadê? Ah, ele tá ali, ó. Falei pra vocês. Esse aqui é escondidinho. Ai, tá lasqueiro. Cadê ele, gente? Misericórdia. Vocês estão vendo ele? Não, né? Olha lá, olha lá. Ele tá escondendo da gente. Vai, filhote. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Aí você fica escondendo. Ele tá muito lindo aquele franguinho, né? Franga, né? Tô achando que é uma fêmeazinha. Aí ele fica meio escondidinho assim, pessoal. Não dá pra ver todos juntos, não. Só quando vai na hora de dormir que esse caminho pra puleirar, aí dá pra ver, tá? E ó, aqui tem a pretinha, né? Que tá criando, que a mangavinha criando os filhotinhos dela. Já tão grandinho também. Já tava um grandinho, na verdade. Acho que vai ser só isso aqui de macho, pelo jeito. Essa é sempre do fêmea. Ó, vamos lá pegar um... Vamos lá. Vamos aqui pegar, na verdade, uns sacos de braquiara. Levar lá pros animais. Pra eles ir comendo, né? Porque aproveitei que soltei os perus, aí não precisa levar pros perus lá, né? Olha, eles estão tudo aqui esperando. Eles já até sabem o que, que é, gente. Eles adoram comer capim. Olha os pombos, gente. Ah, gente, a perua se aquietou, foi pro ninho, quer ver? Olha só. Olha uma princesa, gente, no seu castelo todo moderno e arquitetura contemporânea. Tá tudo acabado aqui. Tá caindo tudo. Ó, tá aqui no ninho pra botar, gente. Ah, levou o capim, nem ganha mais. Aí. Oi, bebê, pô. Uma vez, um dia em todo dia era bom. Não vou cantar não, pessoal, por causa que eu canto tão bem que o Google vai falar assim, nossa, Guto, direitos autorais aqui, hein, cara. Você canta bem demais, muito bem. Olha o capim, meu povo. É bom que a gente coloque essas braquiaras aqui, gente. Gente, eles ficam o dia inteiro comendo braquiara, entendeu? Os canadenses pastam o dia inteiro, né? Então, melhor ainda. Quando o Bruno vier buscar, vão estar gordinho, gordinho, redondinho esses gansos canadenses aqui. Lá no Bruno, lá ele coleta lá na feira os verdes, né? Lá ele não tem essa disponibilidade que a gente tem de grama, de capim, essas coisas assim, sabe? Mas aí ele pega lá na feira. Vamos? Pega, pega. Tanto é que os gansos que vieram dele, gente, são apaixonados por verdura. Então, come aí, ô. Misericórdia, gente. Esses gansos fazem muita folia demais. Hoje, eu acordei com o fuso da constelação, gente. Misericórdia. Que tá ficando perto do meu quarto agora, né? Pega aí, capim aí. Que mané, ração. Tá doido, menino? Tem que pastar. O que, que você quer? Ó. Eita lasqueira! Cadê a cisne? Vem, Black Swan! Acho que eu vou jogar todos os capim hoje, viu, gente? Vem, vem! Olha os marrecos chegando. Story my life! Vem! Cuidado.
Nossa, tá jogando no sol, gente. Pode jogar no sol, que daí depois seca, né? Mais rápido. Tem que jogar na sombra, que é debaixo das árvores. Que além de eles ficar na sombra, que é mais confortável pra eles, não seca, né? Vem. Ó, lá vem o pescoço pelado com as esposas dele, que vem lá de lá, tá vendo? Ó? Mostrei pra vocês no vídeo passado, né? Que ele tava ficando mais pro lado de cá agora por causa dessa fêmea, né? Ô, cisne, tem uns capim aqui da hora. Nossa, até eu ia comer se fosse um cisne. Ó, come isso aqui pra você ver. É gostoso, come ele, come. Aqui. Vou levar também lá pros outros animais que estão fechados em baia. Esse daqui tá fresquinho, esses capim aqui. Vou pegar porque tem mais 3 sacos lá, gente. Ô, coisa boa. E ó, o Zemu tá comendo caqui. Espera madurar. Gente, a gente não vai comer os caqui que tá no chão, porque as galinhas estão pulando pra comer, né? E os Zemu tão comendo, e os de cima já que eu tô comendo. Inclusive, cadê a Penélope, gente? Penélope é nossa jacu de estimação. Na verdade, ela não é nossa, né? Ela é selvagem, só que na época de frutas ela vem pra cá, e ela mora aqui daí. Eu vi ela hoje fazendo as anarquias dela aqui, derrubando caqui. Penélope! Até que não. Uma hora ela aparece, gente. Mas ela vive por aqui. Olha o Zemu, gente. Em vez de comer grama, tá coisa no saco. Danado. Ó, a briga, vocês duas aí, ó. Polícia, pega elas. Misericórdia, gente. Olha. É isso daí, ó. O que acontece? São turmas diferentes, entendeu? Turma de lá, turma de cá, turma de baixo. Quando se junta, dá nisso, entendeu? Por isso não pode ficar junto. Duas crianças. Polícia, separa. Já que eu volto, vou jogar mais coisa lá. É capim, tá bom? Oi, Birubiru, oi, Tupã. O Birubiru assustou, tadinho. Vamos comer capinzinho. O Marreco não tá aqui, os franguinhos não tá aqui, o pescoço pelado não tá aqui. Só tá ficando realmente Birubiru e Tupã. É bom que o espaço é todo seu, né? E às vezes o canadense entra, pessoal, pra poder comer uma raçãozinha que eu deixo aqui. Esses canadenses tão gordinhos, viu, gente? Pronto, comam aí, tá bom? Belezinho, Birubiru, gente. Vai ser uma peninha branca por enquanto, hein? Vai ficar lindo esse ganso, meu filho. Tá ficando lindo seu filho. Sua filha, aliás. Sua filha, uma bebezinha. Se Deus quiser, vai ser uma fêmea. Gente, se saiu mais um macho, aí eu tô lascado de ver. Por causa que nem não vai poder vender o filho do Tupanzinho, tadinho dele. Entendeu? É, não, pelo menos pequenininho. Tem que esperar ele terminar de crescer. Mas eu queria que fosse uma fêmea, né? Pra gente poder deixar. Agora se for outro macho, misericórdia. Aí não dá pra deixar, não. A gente poderia pensar em deixar, pra deixar junto com a... Com as brancas, né? Porque como ele tem genética de branca, daria colocar ele com a Chiquinha, por exemplo, que não tem genética dele, então não tem perigo de dar consanguinidade, que ele é filhote da Xavierzinha. Tem genética de branco, pode ser que o filhote saia mais branco e devagar a gente vai apurando, não é mesmo? Tomara que dê certo. Não tá dando pra ver vocês não, moço? Vai pro solzinho. Ai, tá. Chorão. Tá aprendendo com a constelação, ficava gritando a orelha nossa. Fala nada pra você não, moço. Vou jogar pras angolinhas. Gente, se todas as angolinhas tivessem do mesmo tamanho, daria pra soltar a galinha já, mas tem algumas que estão muito pequenininhas demais, né? Não sei por que são tão pequenas assim. Pronto, já vai ciscar em cima delas. Aí tem umas pequenininhas, aí não dá pra soltar a galinha ainda não, porque elas estão dormindo de baixo, véio. Essas outras aqui já não precisaria, já não. Já dorme sozinha, tão bem penadinha, tão bonitinha, tá vendo? Tchaki, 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 tchaki. Ó, a gente chegou a vez agora de colocar aqui um capinzinho pra esse daqui. Não vai arrancar meu chapéu não, sai pra lá. Ó, tá aqui em cima já, ó, ó. Vai pra lá. Vai comer esse capim, vai. Vou pegar pra esses daqui agora, ó. Você vê que eles não são muito fãs de comer, não? Ah, você vê que eles estão comendo assim, ó. Olha como é que essa braminha tá bonitinha. Tô curioso pra saber se vai ser macho ou fêmea. Ó, gente, essa linhagem do Jorgão fica muito feinha nessa época, né? Todos os filhotes dele, vocês viram? Esse, sei lá, sem pena. Tá com o bucho vazio aí. Mas tem ração ali. O que não tá comendo? Ó, o C2zinho do Japão e os braminhos já tá com o buchinho cheio. Quem não comeu? Misericórdia. A gente tá conseguindo mexer, então, ó, pega. Pega. Ah, você tá fazendo só bagunça só, hein? É só bagunça que você tá fazendo. Tô. Vou jogar um pouquinho pra chucar e pra Bobby White ver se ela pega. Você tá comendo só os gravetos? Meu Deus, gente, que sol que tá hoje. Graças a Deus, gente. Olha, se Deus quiser, o homem vai vir hoje do gesso. Deus quiser, reze, tá, senhorita das chuvas? Reze pra que hoje venha realmente um cara do gesso e coloque o gesso pra essa semana ainda a gente pintar, tá bom? Faz um mutirão, chama meu irmão, faz assim, Gustavo, vamos pintar essa casa hoje, hein? Ó, a gente coloquei aqui, mas a Clarice e a Larissa nem sinal, tá vendo? Vocês são enjoados, hein, vocês duas, hein? Misericórdia. Samantinha tá comendo, tá vendo? Ah, agora foi, ó. É até bom que Samantinha estimula, né, a Clarice e a Larissa comer. Mas, meu Deus do céu, qual que é a graça sua de ficar mexendo aqui no saco? Você não tá comendo, você tá fazendo a bagunça. Meu Deus do céu, tem que levar lá pros brahmas e também para los pavos reales. Vamos.
Ó, já estão aqui pastando vocês. O pavão ali não vou colocar porque eles nem comeram nada. Pavão e fazão. Oi, ah, inclusive, gente, tô de olho ver se vai botar hoje. Ontem não botou, vamos ver se bota hoje. Ó, na boa, viu? Vou falar uma coisa pra vocês. Se vocês não fossem briguento, eu deixava tudo vocês. Mas não dá, vocês são muito briguento, misericórdia. Cadê seu marido? Por que você tá longe do Sansão? Sansão, por que você tá longe da Lalila? Vocês brigaram por causa do Auroro? Auroro, você para de arrumar treta com os outros, hein? Você tá implantando a sementinha da discórdia. Ah, enquanto eu vou indo, gente, ela vai indo atrás. Mas minha filha, deixa eu andar. Ó o corredor indiano. Olha, o que tá fazendo aqui pra fora, menina? Ah, danada. A outra escapou, hein? Por onde ela escapou? Ah, o portão. Danada. Os pavos. Los gansos do Egito. Vamos pros pavos reais aqui, pessoal. E o bom de jogar, pessoal, aqui essas aqui, é a questão da semente que deu branquear, que eu falei pra vocês, né? Que dá super certo. Que daí seca. E eles vão comendo a sementinha de braquiária também, que é super saudável e nutritivo para eles. Esse ano foi um ano muito produtivo para nós que cria pavão aqui no sítio, pessoal. Cria pavão, né? Como se fosse a grande porcentagem de lucro. 100% do meu lucro. Aqui no... Eu cheguei a oferecer os pavãozinhos para o pessoal comprar, dos menorzinhos, gente. É... Mas o pessoal acha muito caro, né? Não, louco, gente. Pelo amor de Deus, 150 é caro onde? O pavão já tá grande já. Não os grandão, os menorzinhos. 150 é o preço, deveria pagar. Porque dentro daquele pavãozinho vai soltar genética de branco, entendeu? Olha só que coisa. E o pessoal tá falando, ah, tá muito caro, Guto. Gente, caro, misericórdia. Cara, sabe o que é, gente? Cara, é viajar. Mas compensa, viagem, tá? Good morning, good morning. Gente, tá... ah, eu tô muito feliz hoje. Vocês estão vendo que eu tô empolgado hoje, né? É por causa que, tipo assim, não é nem 9 horas da manhã e o sol tá muito quente e o cara do gesso acho que vai vir, hein? Mandei mensagem pra você. E aí, cara do gesso? O nome dele é Valmir. Falei, ô, Valmir, vamos ou não vamos, cara, hoje, hein? Vou colocar esse gesso nessa casa, hein? Então, ó, pega. Gente, super adaptado aqui. Deu muito certo. Graças a Deus, né? É, eles ficam muito juntos, inclusive. Logo vai começar a botar, gente. Eles têm um pouco de medo do caramujo, mas o caramujo não faz nada com eles não, tá, gente? Tá super de boa mesmo. E o caramujo tá todo pomposo, fazendo a corte aqui. Tá mó barato, gente. Já tomaram banho no laguinho deles aqui já. Agora não precisa ficar preocupado com água pro caramujo e pra Jade, porque tem água à vontade pra eles aqui. Minha Jade tá ali, meia escondendo, né? Que tô com saco aqui, assustando ela. Quem tá atrás de mim é Zangola, né? Oi, Zangola! Zangola! Ai, meu Deus, o nariz tá escorrendo, gente. Dá alergia de alguma coisa. Acho que deve ser do, sei lá, saco de adubo, talvez, pela mão. Tem mais um saco ainda, hein, gente, de coisa, de capinha, acho que vou deixar pra amanhã, gente. Joga amanhã cedo. Pronto. Então, ó, vocês querem que eu coloque ele, gente, junto com as bramas aqui. Se eu colocar junto, os outros bramas vai bater nele, não vai dar certo não, tá? Tô deixando ele solto porque lá do lado de lá, o Jorjão ficava no lado de lá, né, no galinheiro de lá. Só que o Jorjão veio pra cá, que eu, agora ele é o dominante daqui. E aí lá, as galinhas de lá não misturam com as de cá. Vocês viram que dá briga quando mistura, né? Eu tava precisando de um galo pra ficar lá junto com elas, entendeu? Aí acabou que esse daqui ficou lá. Ele tá frangão ainda, gente. Tanto é que olha só, a esporinha dele tá pequena ainda, tá vendo? Já tem filhote já, ó, quebrando aquele espaço, tá vendo? Já tem filhote dele já, né, junto com aquele carijozinho que eu mostrei pra vocês, pessoas peladas, que eu acho que é uma fêmeazinha, né, ó. Pode parar vocês dois aí, tá? Não pode ficar junto não, gente. Eu não posso tirar esses daqui porque depois não costuma mais. Oi, aí juntaram vocês dois? Ah, bom, hein, casalzão vocês dois, hein, Sansão e Dalila, hein. Nada de Auroro, ninguém chipa o Auroro com a Dalila, não. Não vi ninguém chipando, vocês dois só, tá bom? Deixa eu andar pra lá, tá? Vou falar pra vocês. Ah, não, eu vou ter que... O que eu ia fazer mesmo agora? Esqueci. Esqueci o que eu ia fazer. Era alguma coisa por aqui. Ah, é, entupiu, peraí. Olha só, gente, entupiu aqui o laguinho. Tá esparramando um pouquinho. Quase esparramando, na verdade, né? Mas tá entupido. Vou ter que desentupir aqui. Aqui é assim mesmo, gente, é normal. Isso aqui é as coisas do dia a dia. Tirar meu chapéu, senão eles assustam, né? Ai, karma. Caramba, nossa, essa água suja aqui tá suja. Eu acho que eu vou tirar esse potinho de água aqui, pessoal, porque esse aqui eu deixo de reserva. Mas eu já tenho reserva do reserva. Então eu vou lavar isso daqui, tá sujo já. Eu vou lavar ele e aí eu vou guardar. Às vezes a gente precisa, né? Chinelo é... chama? Chapéu. Peraí, caramba. Pena. Eles estão soltando muita pena, gente, os marrequinhos. Aí, agora sim. Tá soltando muita pena. É a Vaniazinha, gente, ó. Tá sem pena na asa. Pronto. Eu preciso arrumar um ninho, gente, pra isso aqui, viu? Ver se eu consigo descolar um ninho. Ah, a orquidinha, gente, tá indo bem aqui, tá bom?
vocês falando assim, Guto, pega muito sol. Não pega, gente, porque aqui tá debaixo do pé de goiabeira e de coisa, tá vendo? Faz uma sombra direitinho aqui nela, tá? Só pega sol na parte da tardezinha, que o sol tá de cá, entendeu? Gente, chateado, o cara do gesso não me respondeu. Acho que ele não vai vir hoje, não. Tá, vamos ver se no próximo vídeo ele vai vir aqui. Queria que viesse. O que a gente vai fazer, gente? Eu vou indo lá na área 51, porque meu pai disse que resgatou hoje a nossa carpa colorida que fica lá em cima lá. Uma carpa adulta já, gigantesca. É uma carpa laranja. E, na verdade, o Tio Orf trabalha aqui com a gente, já tinha tirado ela da saída da água. Tava sem água, coitada, acho que tava vazando água por cima, acabou caindo. Jogou ela pra sul de novo. E meu pai hoje resgatou de novo, só que ela disse que ela não tava bem. Acho que ela ficou muito tempo fora da água, dentro no reguinho, e tava meio jururu. Aí a hora que soltou dentro do açude, ela ficou meio paradona. Aí ele pediu pra mim dar uma olhadinha nela, ver se ela tá bem. Se ela não tiver bem, a gente traz pra cá pra gente cuidar dela aqui, tá bom? Tadinha, gente. Vamos lá pra gente ver se consegue achar ela, tá? Às vezes a gente chega lá e ela tá bem, voltou, graças a Deus. Às vezes pode ser que ela não esteja viva. Tomara que ela esteja bem, viu, pessoal? Se ela estiver meio doentinha, a gente traz ela pra cá. Tadinha, dá dó, né, gente, nessa época. E ela é grandona, gente, ela é gigante. Então a gente vai lá dar uma olhadinha na área 51 e eu já finalizo o vídeo com vocês lá mesmo, tá bom? Eu já gravei tudo que tinha que gravar. Tô preocupado com ela, gente, porque ela... Essa carpa aí é uma carpa muito antiga, gente, muito antiga mesmo. Ganhei ela, gente, de um vizinho que a gente tinha aqui, que era o Cláudio, o pai da Rosário, de mar. E foi a primeira carpa que eu ganhei, sabe, tipo, colorida. E ela é muito antiga, essa carpa, gente. E, tipo, assim, quem deu pra gente foi o Klaus, né? Uma pessoa muito gente boa que morava aqui com a gente. E, tipo, nossa, eu era apaixonado por carpa. Sempre quis ter carpa vermelha, né? Vermelha, colorida. E ele tinha bastante. E ele me deu de presente ela. E ela, quando a gente pegou ela, ela era meio pequena, sabe? Ela não era grande. E ela desenvolveu justamente lá no açude, lá. E aí ela acabou desovando. Ele me deu mais carpa, ela acabou desovando e tal. Aí por ser carpa colorida lá no açude, acaba sendo uma predação fácil, né, pra traíra, pintado que tem lá, ou até mesmo os bagres, ou até mesmo garças e martim pescador, porque chama mais atenção o coloridinho delas, né? Então acaba que é difícil a reprodução delas lá. Mas tem lá, deve ter umas 5 total, sabe? Olha só, gente, eu tô aqui na área 51, essa área 51 tem partes que eu não posso mostrar, porque é proibido, sim. Porque o sítio aqui, na verdade, não é nosso, pessoal. E essa parte aqui parece muito ET, muito alienígena, muita cajarana assombrada. É o mato da cajarana assombrada ali, entendeu? Então eu não posso gravar, porque às vezes você vê uma cajarana assombrada, você se assusta. E aqui tem um lago, né, que tem as carpas coloridas, que eu não posso filmar pra vocês. Minha mãe tá aqui. Será que ela tá aqui, gente? Ela tá vindo pra cá. Ela tá aí, mãe? Tilapa, tá aí? Por que elas estão pulando? Desova. Desova? Cadê ela? E a carpa colorida, você viu ela por algum canto aí? Ela tá viva? Ah, menos mal. Vamos ver se não acha essa tilapa ali que a mãe falou que achou ali, pessoal. Você tem uma tilapona ali. Será que é grande mesmo? É que aí tem um buraco. Não é da... Ah, por isso que ela tá passando aqui, ela tá sendo puxada pra cá. Tem certeza, mãe? Nossa, tem um buraco que vai lá de baixo, mãe. Não vai ter como pegar, não. Não vem. Tudo que dia, capoeira. Vou tentar tirar esse tilapa daqui, pessoal. Ó, não conseguimos pegar a tilapa ali, gente. Vou ver se eu consigo achar algum peixinho ali embaixo, ali na bica d'água. Olha o ribeirãozinho. Aí cai água na bica e a gente vai lá embaixo no poço, tá bom? O poço geralmente desce peixe lá. E às vezes tem alguma coisa, uma carpa colorida, uma tilapa. De fazer um vídeo pra vocês, né, batendo peneira. Eu não gosto de pescar porque eu tenho dó de peixe. Mas no caso aqui a gente tá salvando os peixes, tá indo embora, né? Nossa, quanta água tem aqui, gente. Olha aqui. Sente a pressão dessa água, gente. Misericórdia. A gente vai achar uma sucuri aqui no meio aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue achar alguma coisa. Vamos encher primeiro de água aqui. Vê pra... Tem alguma coisa? Não, nada. Pegamos um barrigudinho. Outro barrigudinho. Esses barrigudinhos são os gups, né? Gups que fala. Eita, quanto? Até agora só peguei fêmea só.
Os machos, eles são os coloridinhos, sabe, gente? Eita. Não, não vai ter peixe grande aqui não, hein, gente. Só peixe pequeno mesmo. Só esses barrigudinhos, né? Será que tem ouro aqui? Oh, eu vou fazer um negócio de mineração pra ver se eu consigo achar ouro, gente. Esse aqui não dá pra fazer, não. Tem que ser um... aqueles balde, né? Caiu meu celular dentro da água, que beleza, vai ficar, hein? Aí eu quero ver, hein? Vou vir pra cá. Vê se tem que se caçar alguma coisa aqui debaixo dessa... Eita, pegamos mais. Barrigudinhos. Olha quanto a gente já pegou. Eita, mais ainda. Você não vai pegar nenhuma coloridinha? Agora é época de desova. Às vezes pode ser que a gente ache alguma... um filhote de caipinha colorida, né? Tá lasqueira. Mais um peixinho. Pequenininho. Uma tilapinha. Olha que belezinha, gente. Ouro? Não, nada de ouro. Só uns caramujos. Queria achar uns ouro, gente. Vou comprar uma bacia pra gente fazer uma mineração. Ver se a gente consegue achar ouro aqui nas terras de Minas Gerais. Nossa, gente, tá fundo esse trem aqui, viu? E eu não vi com o negócio certo. Isso aqui é de escorrer arroz. Mas dá pra gente salvar alguns peixinhos só. Vamos mais pro canto aqui, quer dizer, aqui debaixo tem. Não. Ai, que água gostosa, gente. Hoje tá tão quente o dia que essa água tá uma delícia. Acho que tá bom, gente. Vamos levar lá pra cima, ver se a gente consegue catar alguma coisa de especial, alguma carpinha colorida, alguma coisa. Temos aqui no açude. Tem uns peixinhos aqui já, ó. Uns barrigudinhos. Deixa eu dar um zoom pra vocês aí. Tem umas tilapinhas ali também. As tilapinhas são as maiores. Então, por exemplo... calma que não vai focar se eu mexer com o dedo. As maiores que vocês estão vendo aqui são tilapinhas, tá? O que a gente pegou aqui hoje, vamos ver. A gente tem uma única tilapa e o resto tudo são, a gente chama de barrigudinho. Ou os peixes gupizinhos, né? Acho que são gupes que falam, não sei se é gupes que fala. Tem carpa também, gente. Tem carpinha, as carpinhas novinhas. Colorida nenhuma. Quantidade. A gente pode fazer um vídeo desse daqui, hein, gente. Ó, o peixinho entrou lá dentro, deixa sair. É pra sair doidinho. Pronto. Aí, foi pro berçário aqui. A gente pode fazer um vídeo. E aí, vocês querem, gente, um vidinho salvando os peixinhos? Próximo vídeo a gente pode fazer isso. O dedinho, ver se eles vêm aqui na minha mão. Eles são tão mansinhos, ó. Ó, curioso. Que eles vêm comer as peles mortas, tá vendo, ó? O que vocês veem que tem uma bolinha no corpo e meio laranjinha são os machos, tá? Ó, esse que tem a bolinha no corpo e a cauda laranjinha. Tem uns, gente, que são muito ornamental. Tem um rabo muito grande, bonito. E essas mais grandonas, maiorzonas e mais marrom são as fêmeas, tá? Essas fêmeas, elas que já soltam direto os peixinhos. Que no caso são esses pequenininhos que vocês estão vendo aqui no meio. Elas criam, entendeu? Já sai direto prontinho já dela já. Então, o que vocês estão vendo que é colorido são os machos. E as mais, essas grandonas que são de uma cor só são as fêmeazinhas, tá bom? Eu não tô vendo nenhum macho muito colorido, gente. Tem uns aqui que é bem coloridinho, mas tem uns que são muito mais. Tadinho, gente. Eles estão com fome, parece, né? Gracinha. Engraçado, a gente dá até dó de ir embora, sabe? Parece que a gente fica apegado até os peixinhos, né? Gente, a carpa laranja, ela tá bem, tá? Minha mãe disse que viu ela nadando pra lá, então ela tá viva, graças a Deus. Belezinha esses peixinhos aí, né, pessoal? Esses dias eu gravei pro Instagram. Quanto que foi que eu gravei? Já faz um tempinho já, né, que eu vim aqui na casa aqui pegar umas mangas. E aí os peixinhos estavam aqui na beira, eu comecei a mexer com eles ali também, sabe? Então é muito da hora esses peixinhos, gente. Muito bacana mesmo, né? Gente, se vocês quiserem para um próximo vídeo, então a gente pode fazer um salvamento de peixinhos. A gente tem que ver que a gente consegue catar nos ribeirãozinhos para tentar salvar aqui para cima. Dá para soltar aqui de novo. Beleza? Se vocês quiserem, comenta aí. Se vocês não quiserem, a gente muda e procura outro vídeo. Beleza? Então, pessoal, muitíssimo obrigado a vocês. Então, até um próximo vídeo. E falou! Tchau!